Ah, eu esqueci de botar meu ícone do Ziggs, fuck. Nossa, vou ter que jogar de Ziggs sem o ícone do Ziggs, droga. Ah, não, fuck. Ah, que frustrante. Poxa vida. Ai, a botlane coreana, ganhamos. Tá, se derem dodge, eu vou tocar piano pra não cair contra a botlane coreana. Ui, também um eco. Nossa, a gente tem Ziggs e Yasuo. Nossa, Bevoy, Bevoy. Nunca duvidei que nosso pensamento sempre esteve alinhado, Bevoy. O que eu sempre falo pra vocês que o melhor combo com Ziggs é Yasuo. Porque proca muito fácil no W. Aí o Bevoy vai lá e pega o quê? Yasuo. Sabendo que a gente ia combar, porque a gente já se conhece há 5 anos. Eu joguei junto com ele na Coreia. É que a gente não queria expor que a gente já se conhecia, mas já cagou. Já que ele insiste tanto assim em mostrar pro mundo que a gente já joga juntos há anos. Então, se alguém quiser me entrevistar sobre isso, mais esportes, estamos aqui disponível. Mas, nossa, o que que a minha vizinha tá cozinhando? Que fedor é esse? Credo, 9h30 da noite. A janela tá fechada, não é? Tá, esse jogo vai ser difícil a gente jogar tão livre, porque tem um Kong e um Echo na nossa cara, mas vamos ver o que que rola. Eu tô pensando em talvez ir de poção corrupta, mas eu não vou. Mas eu acho que eu deveria ir, mas eu não vou. Nice! Bosta nem coreana, cara. A Kai'Sa não entendeu nada. Eu devia ter começado de W, era garantido a kill. Sem precisar dos flashes. O importante é que a gente ganhou 5 de experiência. Coitado, nenhuma ajuda. Ah, quer puxar. Ah, ele pensou que fosse Yasuo mid. Nossa. Eu vi de armor. Achamos um campeão que nos dá outpush. Bom, aí NA desviado. É isso, como ele tá full. Podia ter matado ele, né? Errei um Qzinho muito easy. Nossa, triunfo. Ai, meu Deus. Misericórdia. Ah, tô sem mana. Cara, que tristeza. Nossa, só queria ter um pouquinho de mana, cara. Só um pouquinho. Só ter muito, não. Bom, isso foi muito ruim pro Echo, de qualquer forma. Ele ficou muito atrás da experiência. Eu não antecipei que ele ia dar TP tão rápido de volta. Achei que ele ia voltar pra torre. De Ziggs, a gente tem que sempre focar no objetivo maior. Qual o objetivo maior? Torre! Ah, depois desse jogo a gente vai ficar um tempinho fora da fila pra não cair com a botlane coreana. Eu não sei se esse Echo é goleiro ou se é muito fácil acertar a bomba no Echo. Nossa, acho que deu ruim. Ai, trolei.
Muito. Calculado. Nossa, eu mereci morrer. Eu errei tudo que eu podia errar. Voltei na ult dele. Tudo que eu podia fazer errado, eu fiz. Absolutamente tudo. Uou! Ah, era fake. Poxa, tinha sido tão lindo. Eu errei tudo que eu podia errar. Tudo, tudo, tudo. Eu voltei na ult dele, eu tomei o dano da ult. Tudo, tudo que eu podia fazer errado eu fiz. E mais um pouco, e a gente matou. Ai, o universo tá nos amando. Ah, perdi a catapa. Tá, balanceamos as escalas do universo. O negócio é que se o Kong tiver ult, eu só morro. Que isso? Ah, eu acho balanceado, eu não sei vocês. Eu acho o Kong um campeão balanceado. Esse papo de lutar duas vezes, assim, é uma coisa que é muito... A gente acha que é forte, mas na prática não é, não. Eu jogaria com esse Shaper só pra fazer isso. Tipo, podia não ter nenhuma skill, só essa. Continuaria jogando com ele. É muito legal, cara. Não tem como. É muito legal. É muito injusto. Ah, eu preciso levar do bot também, droga. Boneco balanceado. Nossa senhora! O que é isso? Por que eu dou tanto dano? Ah, o Drago tá me matando. Deixa eu te acertar uma bombinha. Toma. Cadê o Blitz? Que tipo de bruxaria o Blitz fez? What? What the f... Huh? Que isso? Poxa. Tá, vamos esperar um pouquinho pra bot lane coreana achar jogo.